muitas histórias, dias de luta, dias de glória. Fala rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal, eu sou o Demi. Rapaziada, estamos no Autódromo de Interlagos, como vocês conseguem ouvir. Aqui atrás está o Jetta, se você quer ganhar um carro de graça, primeiro link na descrição. Não tem um monte de coisa pra fazer, é bem simples, bem rápido. E hoje a gente tá aqui no autódromo pra gravar a área 011. É um evento com a lista de carros mais rápidos de São Paulo e engloba o Brasil inteiro. No final eles fazem uma Margedon, onde os carros correm, ganha tipo, sei lá, 30, 40 mil reais. Um monte de youtuber famoso grava. E aqui em São Paulo quem faz somos nós. Já temos ali ó, um Camaro, uma BM, duas BM. Só que acontece rapaziada, eu particularmente não gosto de ficar gravando pra vocês carro, os carros de arrancada mesmo. Tipo esse aqui assim ó, que é um dos mais rápidos. Eu gosto de mostrar carro de rua correndo. Então eu vou tentar mostrar o máximo que eu der de carro de rua. Também vou mostrar os carros mais rápidos, é óbvio, fechou? Você deixa aquele mil likes, tá bom? Mil likes. Se você gosta de carro, você vai compartilhar no Instagram. É isso aí, bora pro vídeo. rapaziada, você viu, né? E é um carro forte. O cara fez 7 alguma coisa e ainda, mano, segurando o carro toda hora. O bagulho jogando de lado, mano. Muito forte. Meu Deus, quase um up. E é isso aí, rapaziada, Barba tá aqui. Oba. Pegamos um sol da porra, mas já estamos voltando pra casa, chega por hoje. Teve muita arrancada, muito carro legal, Camaro, umas Audi legal, umas BM legal. O Buraquinho tava aí da armada, o carro dele, mano, não preciso nem falar, né? Todo mundo sabe. Os caras vão jogando de lado. Teve um cara que a gente não pegou, um Chevette rodou na pista, não bateu. Mas realmente ali eu fiquei assustado, mas graças a Deus tudo bem. Já deu por hoje, chega, meu braço tá cansado, eu tô cansado, Gustavo está morto. E ainda tem mais arrancada amanhã, hoje tem track day, hoje ainda tem aniversário do amigo nosso. E é isso aí, bora pra casa, tamo junto, beijo do Tetra, e é nóis. É nóis.